Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Boa noite. Sejam bem-vindos aqui ao Santuário Santa Teresinha nesta tarde chuvosa. Vocês são heróis. Que bom. Sinal do seu amor pela nossa querida Santinha. E também queremos hoje nos reunir aqui para rezar para esta novena que fazemos todos os meses, por todas as intenções de vocês, de cada um, pela intenção da nossa igreja, pela intenção do nosso Papa e do nosso Bispo, pela intenção do nosso pároco também, que se recupera e hoje retoma aqui conosco as celebrações. Queremos, por tudo isso e pelos motivos que te trouxeram aqui hoje também, suplicar a Santa Teresinha uma chuva de bênçãos na vida de cada um. Iniciemos então a nossa novena em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Santa Teresinha do Menino Jesus, que na vossa curta existência fostes um espelho de angelical pureza, de amor forte e de generoso abandono nas mãos de Deus. Agora que gozais do prêmio das vossas virtudes, lançai um olhar de compaixão sobre nós e uma palavra à Virgem Imaculada, de quem fostes a flor privilegiada, a Rainha do Céu que vos sorriu na manhã da vida. Suplicai a ela, tão poderosa, sobre o coração de Jesus, que nos obtenha a graça que tanto desejamos neste dia. Por um instante, eleve seu pensamento a Deus, pedindo pela intercessão de Santa Teresinha uma graça. Fazei que esta graça seja acompanhada de uma bênção que nos fortifique durante a vida, nos defenda no momento da morte e nos conduza à eterna felicidade. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho e ao Espírito Santo. Santa Teresinha do Menino Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus. Rogai por nós, que recorremos. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus. Rogai por nós, que recorremos a vós. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus. Rogai por nós, que recorremos a vós. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus. Rogai por nós, que recorremos a vós. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus. Rogai por nós, que recorremos a vós. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos.
Santa Teresinha do Menino Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Santa Teresinha do Menino Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Santa Teresinha do Menino Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Santa Teresinha do Menino Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Santa Teresinha do Menino Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Santa Teresinha do Menino Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Santa Teresinha do Menino Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Santa Teresinha do Menino Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Santa Teresinha do Menino Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Santa Teresinha do Menino Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Santa Teresinha do Menino Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Santa Teresinha do Menino Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Santa Teresinha do Menino Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Santa Teresinha do Menino Jesus e da Sagrada Face. Gloriosa Santa Teresinha, esperamos confiantes que nos obtenhais de Deus a graça que nesta novena vos pedimos. Prometemos imitar com todas as forças os vossos heróicos exemplos e copiar a página da vossa encantadora vida, para que tenhamos a alegria de gozar em vossa companhia na Pátria Celeste. Por Cristo nosso Senhor, Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Yeah.